Olá! Sejam muito bem-vindos aqui à nossa aula inaugural. Que prazer falar com vocês, uma satisfação. Vocês são as pessoas mais importantes do consórcio CEDERJ. É sempre um prazer receber vocês aqui, seja pessoalmente, seja virtualmente. Eu sou a Cristine e eu e a Flávia estamos aqui. Eu estou representando a Flávia para falar com vocês um pouco sobre o nosso GERAI. O nosso curso que está aqui para levar força aos aprendizes de educação à distância do consórcio CEDERJ. Vamos tentar falar bem rapidamente para não ocupar demais esse momento tão importante, mas a gente tem um recado muito legal para falar para vocês. Então, vamos conversar. Eu vou ficar aqui menorzinha para poder dar importância ao que interessa. Como todo mundo sabe, o CEDERJ é um consórcio de instituição de ensino. De instituições de ensino, mas ele é um consórcio de amigos. A UNED, Universidade Nacional de Educação à Distância na Espanha, é um dos nossos amigos mais antigos, está aqui representado pela professora Ángeles, que nos deu a oportunidade de compartilhar com vocês uma das coisas mais bacanas que a gente já teve a oferecer para os nossos alunos, que é um curso que eles ofereceram para os alunos deles, né? Então vamos explicar um pouco o que que é esse curso. Eu tenho certeza que vocês vão curtir pra caramba. É um curso que foi pensado por eles lá pela Faculdade de Psicologia da UNED. Então todo crédito aí nesse formato original à equipe da UNED. A gente, claro, pensou nas especificidades aí dos nossos alunos, na cara do CEDERJ, no curso do CEDERJ, no Brasil, no Rio de Janeiro, mas houve lá uma proposta original que foi pensada por eles e a gente tem que só agradecer à professora Ángeles e à equipe dela, que é sempre muito carinhosa, sempre muito parceira, nos deu essa oportunidade. O curso que eles pensaram, deixa eu sair daqui para não atrapalhar. O curso que eles pensaram se chama SEAD e ele significa Curso de Entrenamento das Competências para o Estudo Autorregulado à Distância. E tem a ver com o ciclo de planejamento de ações dos nossos alunos, de vocês, das ações para o bimestre, para o mês, para o semestre letivo, para o planejamento dessas ações, da execução dessas ações, da avaliação de tudo que você planejou, de tudo que você fez, se deu certo, se não deu certo, e o recomeço desse planejamento no semestre seguinte, no ano seguinte, para que você tenha um percurso super bem-sucedido, para que você tenha um percurso de sucesso, prazeroso, feliz na sua trajetória de educação à distância no CEDERJ. Muito bem. Então, a partir daí, a gente pensou o GEDAI. Deixa eu sair daqui. A partir daí, a gente pensou no GEDAI, que é o curso de Gestão da Educação à Distância Autorregulada e Inovadora. Um curso que tem um nome legal, motivador, interessante, e que pensa em, primeiro, ajudar você a conhecer o seu local de estudo, como você desce, como é que você desce funciona, para ajudar você a entender como é que você se movimenta ali dentro, a conhecer você como aprendiz, não só aprendiz da educação à distância, mas aprendiz de uma forma geral, como você vai ver mais à frente, né? Claro, com as especificidades do aprendiz da educação à distância, mas como é que você aprende de uma forma geral, que é muito legal. E depois, você se apropriar desse saber para você fazer uso das melhores estratégias para você ter um trajeto redondinho, bacana e bem-sucedido na sua graduação, ao longo da sua graduação no consórcio CEDERJ, né? Muito bem. Existem cinco módulos do consórcio do GEDAI, e eu vou falar sobre eles daqui a pouquinho, então não vou entrar agora nesse minuto em detalhes, vou entrar no minuto seguinte, porque a gente está com o tempo aqui correndo. Esses módulos, eles são independentes, eles somam mais ou menos 30 horas de duração, você faz um de cada vez, a gente sugere que você faça eles na sequência, você pode fazer um de cada vez, na ordem que você quiser, mas a gente sugere que vocês façam de uma maneira sequencial. Os calouros estão automaticamente inscritos
Os veteranos vão receber um link na plataforma para essa inscrição, vocês vão se informar sobre isso mais à frente, mas os calouros já estão inscritos. Uma vez inscritos, calouros ou veteranos, você tem acesso a esse espaço, a essas salas de aula, as 5 salas de aula do Jedi, são 5, até o final do seu curso, e no final você pode contabilizar essas horas como atividades acadêmicas, dependendo do seu coordenador de curso. Não necessariamente, mas dependendo do seu coordenador de curso. Então, você tem que conversar com o seu coordenador de curso para saber isso. Mas mesmo que elas não sejam contabilizadas, isso não tira em nada o valor do curso, de você fazer o curso, tá? Então, vamos entender um pouco como é que esse curso funciona. É um curso muito legal, um curso que foi todo concebido para ter acesso mobile, então você pode baixar o Moodle para o seu celular, e você pode acessar isso em qualquer lugar, no transporte, no ônibus, do seu trabalho, em casa, numa situação mais confortável. É bem legal, ele foi feito, ele é bastante responsivo, então isso é uma coisa legal do curso. E os módulos, opa, os módulos, o módulo 1. O módulo 1, ele vai falar para você um pouco de como é que é o estudo no SEDERJ, como é que ele foi pensado, quem é que está lá para te ajudar, mediadores, coordenadores de curso, coordenadores de tutoria, vai falar um pouco de quem é o time do SEDERJ que está lá para você, como é que você é avaliado, quais são as provas, como é que são as notas, como é que você passa, como é que você não passa em cada disciplina, quem é o nosso time ali por trás dos bastidores, que é muito legal, esse é o módulo 1. O módulo 2 é muito legal, é um módulo que vai falar sobre como é que é estudar à distância, qual é a diferença, né, entre ser estudante à distância e ser estudante presencial, e vai começar a falar como é que é você aprendiz de uma forma geral. Eu adoro esse módulo nesse aspecto, ele é muito legal. Se você é um cara que estuda mais de dia, mais de noite, como é que é um pouco do seu biorritmo, vai ajudar você a se conhecer melhor e tentar ajustar essas suas características para fazer o melhor do seu dia, dos seus hábitos, para você começar a mexer as pecinhas do seu dia, para melhorar o seu desempenho cada vez mais. E vai finalmente entender um pouco mais o que é aprendizagem autorregulada, esse ciclo do qual a gente falou. Você vai aprender isso nesse módulo 2. O módulo 3 é bem legal também, que fala sobre motivação, que é a alma do negócio, né? Quer dizer, é o que está te motivando a estar estudando à distância, a fazer esse curso, como é que você pode se motivar, como é que você estabelece metas, como é que você se planeja, metas factíveis, viáveis, não metas estratosféricas que você não vai conseguir nunca atingir, mas pequenas metas que você vai chegar lá e que você vai ficar feliz de você ter conquistado, e como isso é legal, e como é que você se planeja para isso. Novamente, planejar é a alma do negócio, isso é muito legal. O Jedi 4 é muito técnico do ponto de vista de ensinar você, instrumentalizar você a estudar. Então você vai entender um pouco de estratégias de hábitos de estudo, lugar de estudo, se você estuda com música, sem música, como é a importância de você ter um lugar especial para você estudar, com luminosidade, com calma, minimamente organizado. Depois você passa por uma situação de como é que você lê melhor, como é que você faz uma leitura mais eficaz. Depois, como é que você extrai a informação do que você está lendo, do que você está ouvindo, das videoaulas, do material impresso. Então, tem a ver com técnicas de análise e de síntese. Então, você vai aprender a fazer resumos, técnicas de sublinhado, mapas mentais. É super legal, uma coisa técnica mesmo, já ajudar você a organizar a sua cabeça para estudar, é muito legal. E claro, como é que você memoriza coisas? Não memorizar do ponto de vista de decorar, não. Memorizar de você ajudar a reter aquelas coisas que você estudou na sua cabeça. Então, é super legal esse módulo do ponto de vista de instrumentalização. É muito legal mesmo. E o último módulo, que é o módulo 5, vai ali, né, para onde a gente está focado, onde o coração bate mais forte, né? Onde a gente está desesperado de por que que a AD é importante. A gente falar, a gente vai se preparar para as avaliações, né? O final ali, né? Onde a gente está realmente mais tenso, né? Então, por que que a AD é importante para a gente? A gente normalmente acaba não valorizando
A D, porque ela tipicamente vale um pouco menos do que a P, e isso é um erro, porque ela tem um valor enorme, independente do valor dela. Quais são os tipos de AP, como é que a gente se prepara, e como é que a gente, no dia de chegar lá para AP, chegamos lá na hora H, como é que a gente está nervoso para caramba, como é que a gente faz para se acalmar, como é que a gente se controla o estresse da gente, como é que a gente se prepara, enfim, tem várias coisas legais nesse último módulo, né? E aí, é uma coisa que quem fez tem um relato muito legal para compartilhar. As pessoas que já vivenciaram o Jedi contam coisas muito legais para a gente, de como foi importante o Jedi para eles. Então, acho que você deve curtir também. Eu espero que você curta também. E a gente entende que, assim como o professor tem que praticar para poder ensinar, a gente acha que o aluno tem que praticar para poder aprender. Então, a gente espera que o Jedi ajude você nessa prática e a gente está ao seu lado para o que você precisar, tá? Espero que nesses 10 minutinhos aí eu tenha conseguido passar um recado e a gente agradece muito. E qualquer coisa, ó, meu endereço está aqui em cima de e-mail. Se você precisar, você grita, tá? Seja muito bem-vindo, é um prazer falar para você. Muito bom 2021 para todos nós, tá bom? Um abraço.